Hoje o objetivo do vídeo, tropa, é novidades para vocês, né, tropa? Do 4x4, a nova atualização. Aí vem o 4x4, sabe coisa? 4x4 lá da PS, personalizado. 4x4 vai vir na ranqueada, tropa. Na ranqueada. Tropa, eu não sei como vai ser, só sei que vai ser da hora, pra alguns vai ser triste. Tropa, eu não sei jogar mais de pistola, eu odeio jogar de pistola, tropa. Tropa, eu sei que eu fiquei bastante tempo sem postar vídeo, mas estamos voltando com o vídeo aqui, tropa, né? Coronavírus. Mas é pra brincar com isso aí, não. Tropa, desculpa se tiver algum barulho aí. Eita, pô, menino é brabo. Peguei mestre aí, tropa. Mas tá insano aí, tropa, tá insano. Acho que vai vir depois da. Quando reiniciar a temporada. Vai vir a nova atualização. Vai vir a nova atualização, né, tropa? Mas já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, beleza, tropa? Senão o coronavírus vai te pegar. Vai pegar coronavírus amanhã, tropa. Se não deixar o like, se inscrever, e ativar o sininho e compartilhar. Só isso que você tem que fazer, tropa. É só isso que você tem que fazer, tropa. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e compartilhando, é nóis aí. Tô jogando aqui com o Camp. Pera aí. Henrique Campo. O Manuel. É Manuel, né? Manuel e Zica. Beleza, tá. O Smith aí tá jogando com a gente. A gente perdeu, né, tropa? Pera, tropa, os caras tudo lá em cima. Eu vou dar um cabo desse cara. Vou deixar essa arma, tropa, porque ela tira bastante dano. Tropa, acho que vai ser assim, ó. É no 4x4, tipo assim, você perdeu de 4x0. Você vai perder 40 pontos. Aí você perdeu de 4x3, você perde 12, sei lá quantos. Entendeu, mano? Acho que vai ser assim, ó. Já tomou uma ali pra ficar esperto, troca. Desculpa se tiver alguma música do Corinthians, hein? Meu pai tá aqui escutando. Eita, já caiu um pra ali. Boa. Os caras amassaram aí, né, mano? Salva o cara aí. Golho dos esporcitados do Brasil. Liga de AM aqui, tropa. Já vai bagaçando seu like aí, tropa. Tava muito ocupado, tropa. Fazendo um favor pra minha mãe. Vai treinando bastante também, tropa. Que eu vou ter que jogar campinho. Hoje vai ser o teste. Que se eu vou passar ou não pra jogar o camp, tropa. Tropa, a gente tá precisando de integrantes lá na minha guilda. Olha, tropa, olha. É uma miséria. É uma miséria, tropa. O cara fica me seguindo. Cara ruxa de. Valeu, moleque. Cara ruxa de XM8. Pô, viado, cai não, mano. Derrubei os dois aqui.
6 de vida. Tá, fiz duplo kill, hein. Nós tá insano, hein, tropa. Eita, tropinha. Eita, tropa, agora eu morro. Ó, a 12, a 12. Se eu tivesse com 100 de vida, tropa, eu já morri já. Tropa, eu só vou mostrar como que é ela, tropa. Vamos pegar a 12 aqui. Você vai ver a distância dela e o ruim dela, tropa. Você vai ver assim, ó, tropa. Imagina, você erra os dois tiros. O pior, mano, ela não tem ruim, tropa. Ó, sabe por quê, tropa? Se você errar dois tiros, ó, se liga como é que ela recarrega. Ela recarrega muito rápido, tropa. Entendeu, mano? Ela recarrega muito rápido. Ó, tropa. Dos campeões, dos campeões. Dentro dos nossos corações. Olha lá. É a miséria. Ô, tropa. Hoje não é meu dia, tropa. Eu tô falando, tropa, que hoje não é meu dia, mano. Eu morri pra um boot, tropa. Ó, só platina. Ah, platina tá de boa, mas o ouro aqui, não sei não, tropa. Não, pra que você vai botar o gelo? Mano, eu não entendo esses caras, mano. Olha isso, tropa. Olha da onde essa 12 pega, tropa. Vocês falam que não, ela não é apelão, não? A diferença dela pra P40. Dois tiros, você não vai fazer mais nada, tropa. Dois tiros já era. E o pior é que ela recarrega rápido. O alcance dela é rápido. Ou o alcance dela é alto. Meu Deus, mano. Aí, eu vou deixar o like aqui. Deixar o like. Ah, não deu pra deixar o like. Outro. Aqui, ó, tropa. Comprou um capacete 1-2. Um gelo, tropa. Eu quero ver se vocês acreditam que eu vou digitar um. Se eu vou passar no teste, digitar 2 se eu não vou passar. Ó, tropa. Ó, digitar 1 se vocês acreditam em mim. E digitar 2 se vocês não acreditam em mim. Vou disputar com uma vaga, tropa. Com um cara lá. O cara também joga bem. Eu, Corinthians. Eita, tá de AW, menino é brabo. Tu és orgulho. Eita, tropinha. Tá, meu pai não cansa de. Eita, peste, Dudu. Tropa, digita aqui nos comentários que time você torce, tropa. Ah, não, mano. Tô falando, tropa. Hoje não é meu dia, mano. E o menino usa Klein, mano. Olha, eu vou deixar o like aqui pro menino. Menino joga bem. Olha, jogou rápido. Tropa, matei 2 só, mano. É. Eu acho que P40 aqui normal. Aqui vai dar insano, tropa. Lá o auditorzinho. Quem sei lá quem. Tá, mas já vai deixando seu like. Se inscrevendo no canal. Talvez eu vou postar um vídeo hoje à noite.
sobre esses canais de clipado aí. Vou reagir o Black, tropa. Vou reagir o Black jogando. Porque o bicho joga o fino, mano. Ave Maria, esse dia acabou fugindo pra todo lado, tropinha. Eu vou rushar nele, tropa. A mãe passei final. Ah, não, pulei sem querer. Aí, tropa, agora sim, né? Matei os dois, tá bom, tropa. Ave Maria. Tropa, então foi isso. Deixa seu like aí, se inscreve no canal, compartilha. Vai. Mano, ó, quando lançar o 4x4, tropa, eu tô trazendo vídeo aqui também pra vocês, mano. Pra gente tá jogando junto, beleza? Então é nessa e fui.